Eu sou filha de pais operários e a minha formação começa numa escola primária de um bairro operário. Essa escola é uma escola isolada, multisseriada, mas foi nela que começou todo o meu interesse pela docência. Os meus primeiros modelos interessantes de pessoas de vida vinham dos meus pais, dos meus professores, né? E essa escola era uma escola em que havia uma riqueza muito grande de experiências, não propriamente da riqueza dos livros nem dos cadernos, mas do contato com as pessoas, né? Do contato com os colegas. Mas também era uma escola tradicional, uma escola em que havia castigos físicos, e eu me recordo que sofri alguns deles, né? Entrei muito cedo, entrei com 4 anos para me alfabetizar, por uma situação de família, porque eu tinha um irmão bastante adoecido e minha mãe, com receio que eu ficasse adoecida também, conseguiu um acordo com o professor para me colocar na escola. E não havia educação infantil, era realmente ensino fundamental. E o acordo foi que eu entraria simplesmente para me distrair. Só que eu aprendi. Em 6 meses eu já estava lendo, né? E aí eu peguei assim um amor muito grande pelos estudos, terminei a minha escolaridade primária no externato Maria Aparecida e aí fui estudar o ginásio numa escola confessional católica da Ordem das Vicentinas. Eu fiz o meu ensino ginasial lá e as Vicentinas já assim se destacavam por na década de 50, 60, estarem colocando em ação a coeducação. Então, meninos e meninas estudavam juntos, tínhamos aula de orientação sexual, que para a época era uma grande novidade. E no ginásio eu aprendi realmente a ler e a escrever, apesar, né, de ter conseguido o certificado anterior. Eu devo isso a uma professora cearense, Dona Laís, que eu tenho muita gratidão, e que realmente nos incentivava a ter uma produção escrita, criativa, e nos acompanhava cotidianamente, e eu sou muito grata a ela. Terminando o ginásio, eu fiz o exame de seleção para o Instituto de Educação Alexandre de Gusmão, e lá, aprovada, fiz o meu curso normal, que foi excelente. Eu estudava praticamente em tempo integral e tive experiências muito interessantes de pesquisa. E as pesquisas que a gente realizava então eram bastante motivadoras, pesquisas na área de psicologia, na área de sociologia, onde a gente pôde fazer uma pesquisa de campo na favela da Vila Prudente, em São Paulo, experiências de teatro. Análise literária, eu tive um excelente curso de formação no nível normal. E terminado o normal, eu ingressei na faculdade de pedagogia. Naquela época da década de final da década de 60, começaram a se expandir as faculdades isoladas de educação, e o meu primeiro movimento foi fazer a seleção numa das faculdades que estavam sendo abertas em São Caetano do Sul, hoje é uma universidade, e lá eu fiz então meu curso, optando pela especialização em administração da educação. E durante esse curso, o que foi marcante para mim foi a experiência na monitoria em sociologia da educação. Então, a sociologia da educação, ela marca a minha trajetória de formação. Porque, graças a ela, eu paguei meus estudos numa escola superior privada e pude prosseguir dando aulas como a professora assistente, né, na cadeira de sociologia, aí já na Mooca. Nesse movimento intenso de proliferação das faculdades, havia necessidade de docentes e eu dei continuidade à minha carreira de magistério em nível superior. E ela começa praticamente no final da década de 60. Eu estou trabalhando já como professora em ensino superior. E ao lado dessa formação toda escolarizada,
Eu também caminhei durante todos esses anos por outros territórios. Eu estudei música, fiz toda a minha formação em piano. Era um sonho do meu pai muito grande, eu acabei fazendo, eu gostava. E também concluí uma faculdade de educação musical, que a minha ideia também era trabalhar como professora de música. Aliás, trabalhei alguns anos para o ensino fundamental ensinando música. Paralelamente a essa formação escolar, que vai do primário até a graduação em São Paulo, eu percorri outros territórios. O território da música era um sonho do meu pai, que eu aprendesse piano, aprendi piano, estudei educação musical, depois dei continuidade a esses estudos aqui no Rio de Janeiro, me formei como professora de música, cheguei a lecionar para classes do ensino fundamental aqui no Rio de Janeiro, como professora de música. E a literatura, que sempre foi uma grande paixão. Desde criança, meu pedido de livros para o Papai Noel era notório na família, eu sempre queria livros, livros, e eu gostava do contato com os livros, não só das histórias e dos personagens, de eu entrar nas histórias, viver as histórias, mas da textura do livro, do cheiro do livro, das cores, isso me fascinava. E meu pai era associado do Círculo do Livro, e através do Círculo do Livro eu li vários best-sellers e prêmios Nobel, sem saber que eram prêmios Nobel ou best-sellers, mas apenas pelo prazer de ler. E também fez parte da minha formação, portanto, essa incursão no campo da música e da literatura. Eu me casei em 74 e vim para o Rio de Janeiro, uma nova vida, e inaugurei aqui outra experiência profissional, distribuindo os currículos nas escolas do entorno da minha residência. Acabei sendo professora de três escolas da Zona Sul do Rio de Janeiro, escolas, duas delas confessionais. Uma delas eu ensinei música, o Colégio Stella Maris, para as crianças. E em outra, que foi a Faculdade Notre Dame, eu me iniciei como professora de ensino superior no Rio de Janeiro. E foi muito interessante porque na entrevista inicial, o que mais marcou a atenção da minha entrevistadora não foi a minha experiência como professora de sociologia em São Paulo. Foi eu ter escrito no currículo que havia feito um curso de musicalização pelo método ORF, né, o Karl Orff. Ele tem assim todo um trabalho no plano da educação musical, que na época, década de 70, de 80, era bastante avançado. Foi um curso maravilhoso que eu fiz no Museu de Arte Moderna em São Paulo, com o maestro Lourenção e com professores que vieram da Alemanha e da França, e que ensinaram, né, as professoras das escolas municipais de São Paulo, interessadas em música e com conhecimento em música, a desenvolver a musicalidade das crianças. E a gente passava pelo exercício de desenvolver a musicalidade conosco para passar essa experiência para as crianças. E quando a minha entrevistadora viu, ficou muito surpresa. E a partir daí ficou muito interessada que eu fizesse parte do corpo docente. Em nenhum momento chegou a perguntar assim, mais substantivamente, como tinha sido minha experiência como professora de sociologia. Aquela informação me introduziu na faculdade de educação e eu vim a saber que daria aulas de história da educação. Seria parceira, na ocasião, do professor José Silvério Bahia Horta, que estava fazendo sua dissertação de mestrado. E, na verdade, era uma parceria que não foi uma dupla, foi um trio, porque, na ocasião, um professor baiano chamado Walter, não lembro o sobrenome, dava aula de História da Sociedade Brasileira e Silvério e eu dávamos aulas de História da Educação em seguida. Essa foi a minha primeira experiência, que ela é profissional, mas é também formativa, porque foi, na verdade, o primeiro contato substantivo com a História da Educação. E, é claro, se eu estava no nível superior, eu pretendia fazer uma pós-graduação. E a oportunidade surgiu quando o Instituto de Estudos Avançados de Educação, o IESAE, que foi infelizmente extinto, apresentou a possibilidade de fazermos cursos de pós-graduação lato sensu.
E eu me inscrevi para o curso de Filosofia da Educação Brasileira com Dumerval Trigueiro Mendes e para o curso de Antropologia com Roberto da Mata e Alba Zaluar Guimarães. Fiz essas duas disciplinas como curso lato sensu, abriu a seleção, fiz a seleção, entrei e no mestrado tive também experiências muito importantes porque havia um corpo docente diversificado do ponto de vista teórico. Então eu tive leituras de Foucault com uma das professoras do curso, tive leituras de Sociologia da Educação que foram muito importantes, sobretudo Bourdieu-Passeron com a reprodução, Baudeleuze-Tabler, a escola capitalista, com Luiz Antônio Cunha, foram presenças que marcaram a minha vida acadêmica. E pude desenvolver uma dissertação de mestrado na área de História da Educação, foi o meu primeiro trabalho de fôlego na área. Eu levei alguns anos para poder ingressar no doutorado. Eu decidi que praticaria pesquisa antes de entrar para um curso de doutorado. Então, eu terminei meu mestrado em 79 e fui ingressar no doutorado só em 86, tendo passado por experiências de pesquisa que para mim também foram formativas, junto à Instituição César Gran Rio, ao Instituto Brasileiro de Administração Municipal, à Secretaria de Estado do Rio de Janeiro. Então, quando eu chego no doutorado, eu já tenho uma experiência em pesquisa de alguns anos. Isso foi muito importante para mim, né, nesse momento. Sem contar que também na PUC, onde eu fiz meu curso de doutorado, eu já dava aulas e também exerci o trabalho como pesquisadora, né? O estudo da escola primária no Rio de Janeiro eu começo, de fato, na PUC do Rio. E o meu curso de doutorado foi também um momento muito frutífero, em que eu transformei vários trabalhos de curso em artigos que foram publicados. O Leandro Konder tem uma importância grande na minha formação, até porque ele me introduz ao estudo de Gramsci. Eu fiz um curso todo com ele de Gramsci, escrevi um texto que saiu publicado, inclusive, em revista internacional. O curso do Leandro ele foi um curso importante porque me permitiu, além de um estudo aprofundado em Gramsci, ler Vasquez, ler o Karel Kozik e o Mihail Moscovici e outros que realmente assim fundamentaram um pouco a minha reflexão do âmbito de uma teoria marxista da história e uma discussão filosófica do marxismo. Enfim, acho que foi um período bastante importante em que eu me debrucei e tinha uma opção definida por essa linha de pensamento. No momento em que eu me debruço para fazer a minha tese de doutoramento e vou aos arquivos, eu percebo que, apesar da importância dessas leituras, elas não davam conta do que eu estava encontrando. Então, é um momento de inflexão em que eu parto para outra busca. E aí o meu orientador de doutorado, o professor Ilmar Matos, tem uma influência marcante, porque ele me leva a ler a primeira geração da Escola dos Análises e me indica leituras preciosas que serviram para além da minha tese de doutorado. E, ao mesmo tempo, eu trago para a minha tese toda uma influência de autores com os quais eu pude lidar num momento anterior em que eu havia feito pesquisas no IBAN. Era uma pesquisa antropológica e a gente lia diversos autores, mas principalmente alguns autores também de sociologia do conhecimento, como o Peter Berger e o Thomas Luckmann, com a construção social da realidade. E eu vi que essas leituras podiam me dar um significado interessante aos dados que eu estava encontrando no arquivo. Então, a minha experiência formativa, ela é múltipla, ela é diversificada, ela acontece nos cursos formais, sequenciais da nossa escola, mas também fora dela, através das minhas incursões em leituras, como eu falei, no âmbito da literatura mesmo, no caso da música e no caso das experiências das pesquisas, que me descortinaram assim, autores que eu não conhecia e que, de alguma forma, me ensinaram a pesquisar
antes mesmo de eu chegar a um doutorado. Eu comecei a lecionar muito cedo, como professora particular na minha casa, preparando alunos para o ingresso ao ginásio, para o famoso exame de admissão. E depois disso, enfim, tendo concluído meu curso normal, entrado na faculdade, eu prestei um concurso para professores do município. Foi um concurso bastante concorrido, difícil, em que haviam 300 vagas, passaram muito menos professores, e eu tive a felicidade de ser aprovada. Então, eu inicio a minha carreira profissional como professora de escola primária municipal em São Paulo, na Vila Liviero. E a minha experiência inicial foi muito dura, porque para jovens professorandas que apareciam naquela escola, entre aspas, as piores turmas. Então, a minha primeira turma tinha mais de 40 alunos, cuja idade diferia de 9 a 14 anos, e eram crianças consideradas, entre aspas, irrecuperáveis, porque elas não queriam estudar, já tinham certo grau de violência em sala de aula, eventualmente saíam da classe, fugiam da escola, e eu, totalmente inexperiente, com todas as minhas discussões sobre a escola nova que eu obtive no Instituto de Educação, lá, na sala de aula. Essa experiência foi muito rica, porque, num primeiro momento, eu vi que eu não conseguiria ensinar sem um mínimo de tranquilidade para poder trazer os conteúdos. Como os alunos antes apanhavam, e eu não queria bater nos alunos, decidimos que íamos construir as normas de como ficar na sala de aula. E eu construí com os alunos, ali na frente do quadro negro, essas normas. Eles iam dizendo, não bater no colega, não jogar papel no colega, não fugir da sala de aula, isto e aquilo. Eu anotei todas as regras ali no quadro negro e perguntei ao final, e se alguém descumprir a regra, o que acontece? Vamos ficar sem um lanche, foi a resposta das crianças. Eu, na hora, aceitei. A sala estava, assim, funcionando às mil maravilhas. Era uma beleza, eu fiquei toda entusiasmada, mas começou a confusão acontecer. E quando a confusão começou a acontecer, eu lembrei do que eles tinham proposto. Quando a confusão se instala, eles não têm direito a lanche. E isso aconteceu. Quando essa situação se definiu, para minha surpresa, continuamos na sala de aula sem descer para o lanche que as crianças recebiam da prefeitura e chegou na minha sala de aula a servente que servia o lanche, bateu e perguntou por que, que as crianças não desciam para o lanche, eu expliquei. Aí depois desceu a vice-diretora, bateu, perguntou por que as crianças não desciam para o lanche, eu expliquei. Aí chegou a diretora e me disse como eu podia fazer uma coisa dessas com as crianças que iam àquela escola apenas para comer. A diretora chegou e me colocou a par daquela situação e que eu não havia percebido a importância da gravidade, né, da escolha das crianças. E autoritariamente ela pediu que as crianças descessem para tomar o lanche. E nós todos descemos, a mesa estava posta e ela ordenou que as crianças fossem tomar o lanche e as crianças não saíram da fila. Essa foi, assim, uma experiência de grande emoção para mim, porque eu vi que, realmente, quando a gente tem um compromisso e constrói junto, esse compromisso fala mais alto, inclusive com as crianças, né? Então, eles me ensinaram muito, né? Foi uma experiência, assim, marcante que eu tive de cumprimento das regras democráticas. Foi muito bom essa experiência. Enfim, ao mesmo tempo eu comecei a lecionar também nos ginásios estaduais. Então, eu vinculava a profissão no município a uma docência temporária, eu já não me lembro corretamente o nome que era dado, no estado. E no estado eu ensinava música, eu ensinei canto orfeônico.
Eu criei corais que participavam das festas da escola, né? Era uma experiência que me dava muito trabalho, era muito cansativo, mas também eu tenho boas lembranças. E ao lado dessas experiências no ensino primário, eu trabalhei na docência e ensino superior como assistente na área de sociologia. E com o correr da minha vida profissional, ao chegar no Rio de Janeiro, novamente eu fui dar aulas de educação musical para a educação infantil, ensino primário, ginásio e, concomitantemente, o ensino superior, aí sim, em História da Educação, na Faculdade de Notre Dame. De modo que a minha experiência de ensino abrange todos os níveis, né? Desde a educação infantil até o ensino superior, por circunstâncias de vida, né? E no ensino superior, eu inicio com a História da Educação, que para mim tem um peso muito importante e também foi uma grande descoberta. Como eu ensino História da Educação? Até porque eu não sabia direito a História da Educação. Eu tive que me envolver para dar essas aulas, eu tive que estudar, né? Então, a minha docência História da Educação, ela surge de uma situação de desamparo, do não saber. Eu acho que isso foi importante, porque me levou a ter uma atenção maior com a experiência dos alunos, o que sabem, o que deixam de saber, e a tentar, dentro das aulas, a poder criar situações de aprendizagem que fossem significativas, como estava para mim sendo significativo aprender a História da Educação. Por quê? Porque eu revi parte da minha trajetória escolar. Eu pude compreender por que eu tive um curso de pedagogia tão esvaziado de discussões políticas e substantivas no período da ditadura militar. Eu, na verdade, entendi o que a minha geração, que o Luciano Martins chama de geração AI-5, que tinha 17, 18 anos quando foi promulgado o AI-5, viveu em termos de censura, em termos de poda intelectual. E foi muito significativo estar em sala de aula na Faculdade de Notre Dame, ensinando História da Educação e, ao mesmo tempo, ressignificando a minha própria trajetória escolar. E, nessa fase, eu experimentei algumas situações com os alunos que foram muito produtivas. Eu levei a pesquisa diretamente para o ensino. Fizemos uma experiência em que os alunos entrevistavam professores, ex-alunos de escolas primárias públicas no Rio de Janeiro na década de 20 e 30, e para isso nós lemos textos teóricos e discutimos em sala de aula, criamos um instrumento de pesquisa, testamos, os alunos fizeram as entrevistas, trouxeram, discutimos, escrevemos um texto que saiu publicado, e foi uma experiência marcante. E outras de seminários em que a gente fazia para toda a faculdade, não apenas para aquela sala de aula específica, e as pessoas se comprometiam muito, né? E em outras situações, também na graduação, eu vivi experiências importantes, por exemplo, trabalhar a história da educação através da literatura. Fiz um curso desses na PUC. A trabalhar a história da educação através de recortes de jornais. Foi a minha primeira experiência com o ensino de história da graduação na UF. Eu não registrei essas experiências, hoje eu me arrependo, mas eu acho que elas foram importantes para mim também, né, como professora. E outra que eu considero significativa foi, ao lecionar a disciplina Introdução às Ciências da Educação na PUC, trabalhar com os estudantes a história da produção do conhecimento em sociologia, em história, em psicologia, em economia e as pesquisas de educação inspiradas nas diversas vertentes. Eu acho que foi uma experiência também, para mim, gratificante como professora e útil para os estudantes. Então, um pouco por aí vai se delineando, né? Eu sempre pretendendo, de alguma forma, trazer alguma novidade para trabalhar essa novidade com os meus alunos, tornar interessante o contato, despertar o desejo pela história da educação. Os autores que eu levava para a docência, basicamente, eram aqueles que me inspiravam na minha dissertação de mestrado, na minha tese de doutorado. Eram textos que eu considerava relevantes e que, por isso, imediatamente eu queria partilhar, porque, assim como me causavam surpresa
ou me encantavam, eu gostaria de imediatamente, como fiz, indicar essas leituras, partilhar com os alunos, e foi isso que eu fiz. Né? Então, um dos autores que marca bastante a minha formação e que me inspirou, tanto no ensino como na pesquisa, é o Pierre Bourdieu. Eu li outras obras dele com o correr do tempo, além da reprodução, e até hoje, sobretudo, O Poder Simbólico, acho que é um dos trabalhos importantes para mim, tenho aproveitado muito dessa reflexão, né? Inclusive dos últimos lançamentos dele, O Esboço de uma Autobiografia, eu acho bastante interessante porque ele mostra como é que ele se constituiu como pesquisador ao mesmo tempo em que o campo da sociologia se constituía com seus embates, com as suas lutas. É uma leitura preciosa. Então é um dos meus autores inspiradores, ao lado, né, de outros historiadores que também foram importantes para mim, né? O Lucien Febvre foi um autor importante, o Georges Duby, outro importante. Enfim, poderia aqui citar outros, mas eu acho que já dá uma ideia, né? Eu me perguntava sempre que tipo de história eu quero escrever, que tipo de história eu estou lendo. E o que me atraía sempre era uma história que não fosse pasteurizada, que falasse dos sujeitos numa circunstância, que mostrasse esses sujeitos agindo, que falasse da conjuntura e da estrutura, sim, porque a minha formação sociológica também fala alto, mas que não se esgotasse no modelo da sociedade, mas das pessoas em ação nas circunstâncias. Isso sempre me motivou, seja no plano das leituras, seja no plano da pesquisa, procurando esse ser humano com dúvidas, com anseios, com sonhos, com necessidades, se expressando. Ao entrar na PUC e no grupo de... Primeiro eu entrei no grupo de pesquisa da PUC liderado pela Zaya Brandão em 83. E ela me convidou porque conhecia meu trabalho de pesquisa histórica na Fundação Cesgran Rio, que foi anterior, quando eu fiz um levantamento histórico do vestibular no país. Isso foi publicado em várias revistas e tal. Então, eu cheguei à PUC para produzir uma pesquisa sobre a escola primária. Eu trabalhava com as minhas alunas, que eram alunas da PUC do mestrado, em parceria com a Marli André e com a Sônia Kramer também. Formávamos, na verdade, três subgrupos coordenados pela Zaya. Foi uma experiência bastante interessante e deste contato surgiu o convite da Zaya Brandão para que eu trabalhasse na Secretaria de Educação, quando ela foi convidada para a diretora-geral da Educação, na gestão do Carlos Alberto Direito. E eu aceitei, e ela me incumbiu de organizar uma proposta de reforma para os cursos de formação de professores. Então, eu constituí na Secretaria uma equipe mista, de técnicos da secretaria, professores das escolas de formação. E pensamos juntos um instrumento de pesquisa para mandar para todos os cursos de formação de professores do Rio de Janeiro, para que respondessem, no sentido de a gente ter um certo diagnóstico preliminar. E, a partir dali, criar uma proposta que seria discutida no encontro comum, coletivo. Isso foi feito, nós conseguimos o patrocínio de uma instituição estrangeira, norte-americana, que financiou o encontro de Nogueira. E nós fomos para lá, dispostos a discutir. A proposta foi aprovada, com grandes polêmicas e debates. Ela chegou posteriormente a ser encaminhada para o Conselho Estadual de Educação. Eu tive a oportunidade de fazer a defesa dessa proposta lá, mas mudanças políticas internas fizeram com que a proposta estacionasse e não fosse à frente. A Zaya saiu do seu cargo, depois eu também saí, por conta da necessidade de concluir até o doutorado e por conta de não ter mais o apoio político que eu precisava para dar seguimento à implantação da reforma. E, infelizmente, não sucedeu, não se chegou a implementar. Embora algumas sugestões, como a ampliação do curso normal para 4 anos, posteriormente, bem posteriormente, tenha sido implantada por outros governos.
Mas dessa experiência da Secretaria de Educação, eu acho que o rico foi a possibilidade de intercâmbio entre a universidade e as escolas públicas do sistema regular de ensino, através dos seus professores. Foram reuniões interessantes, apaixonadas, e onde nós pudemos desancar os preconceitos mútuos da universidade com relação aos técnicos e funcionários da secretaria e desses técnicos e funcionários com relação à universidade. Eu acho que há um saldo positivo de que os técnicos que estavam na secretaria, os professores desses cursos de formação, acabaram todos indo fazer mestrados e doutorados. Eu acho que viram a validade das discussões. E, por outro lado, eu também tive a oportunidade de mergulhar nos encontros um pouco mais na realidade dos cursos de formação naquele momento. Eu cheguei até, isso é uma coisa que não mencionei anteriormente, a lecionar para o curso de formação de professores aqui no Rio de Janeiro. Eu fiz um concurso na década de 80, o governo Brizola, e na época de escolher a escola que ia dar aula, eu não escolhi o Instituto de Educação, embora pudesse tê-lo feito. Eu preferi trabalhar na Escola Normal Cândido de Melo Leitão do Sambódromo. Era uma escola nova, que o Sambódromo tinha praticamente acabado de ser construído. E nesse curso de formação de professores, eu trabalhei com didática do ensino. Voltei ao ensino, e aí eu conheci uma escola pública de formação de professores por dentro. Isso foi antes da minha gestão lá na secretaria, ao lado da Zaia, para trabalhar na reforma desses cursos. E no curso de formação de professores Cândido Melo Leitão, eu tive a oportunidade de lecionar didática e as práticas de estágio. E essa foi uma experiência também interessante, porque eu levo a minha experiência no campo da antropologia para dentro da didática. Então, as minhas alunas do curso de formação iam para as escolas fazer observação com o instrumental antropológico. Surgiram relatórios muito interessantes, debates que, ao final de um ano letivo, eu não precisava mais coordenar. Elas estavam, assim, prontas para poder coordenar sua própria discussão. Eu acho que isso foi um momento interessante também. E falando da questão docente no ensino superior, eu não posso deixar de enfatizar minha experiência docente na UF. Eu iniciei lá como professora dos cursos de graduação, mas fui rapidamente incorporada na pós-graduação. E trabalhei com as disciplinas básicas, tanto no mestrado quanto no doutorado. No mestrado com educação brasileira, que não é história da educação, mas é uma reflexão sobre vários ângulos escolhidos. E no doutorado com teoria e educação, em que eu procurei não reduzir teoria e educação a uma releitura dos nossos educadores clássicos, embora eu ache isso relevante, mas procurei dar um tom de discussão teórica da educação, a partir das contribuições que vêm dos vários campos de conhecimento, da sociologia, da própria história, da antropologia, o que tem a ver com a minha formação, com a minha história de formação. Eu creio que tem uma característica, quando você dá as disciplinas nesses cursos de pós-graduação, a sua experiência de formação e de pesquisa, ela fala alto e ela organiza os programas e as leituras. São sempre experiências que eu tenho, do ponto de vista da docência, ricas, fecundas e bastante agradáveis. Também incômodas, na medida em que eu percebo dentro da UF, mas não só dentro da UF, em outras faculdades de educação, ainda muito arraigado um discurso teórico marxista que não se abre para interlocução com outras posturas teóricas. Então, por exemplo, você levar uma leitura de José de Souza Martins, que trabalha o diálogo entre o marxismo, porque o Henri Lefebvre é um dos seus autores prediletos do cotidiano, e a fenomenologia,
é algo que incomoda, né? Mas ainda, que eu acho relevante fazer. Então, sintetizando, acho que a busca de novos caminhos no ensino passa também, como na pesquisa, por uma busca teórica que se diversifique mais, que se abra para as necessidades das construções dos objetos de estudo. Eu começo a minha experiência da pesquisa dentro da antropologia da educação. A primeira pesquisa antropológica que eu participei foi do Instituto Brasileiro de Administração Municipal, em que os pesquisadores, uma equipe diversificada, com antropólogos, educadores, cineastas, fotógrafos, administradores municipais, iam fazer a sua pesquisa no Catumbi e na Selva de Pedra para verificar como homens, mulheres e crianças faziam os usos do espaço coletivo. Essa foi uma experiência interessante, saiu publicada Quando a Rua Vira Casa, e ela mostra as consequências para as relações sociais das intervenções das políticas urbanizadoras nesses dois locais, que é o bairro do Catumbi e no Leblon, a Selva de Pedra, que foi construída após a destruição da favela do Pinto, que sofreu um incêndio. Então, o meu primeiro contato é de entrevista às mulheres e às crianças, era esse meu papel no grupo de pesquisa, porque eu poderia, como mulher, frequentar esses espaços que os homens não poderiam frequentar. A segunda pesquisa antropológica que eu fiz foi na Universidade de Santa Úrsula, com a professora Maria Aparecida Tiavata, e ela tratava do perfil do professor de segundo grau. Então, nós trabalhamos sob uma concepção que hoje é muito discutida de cultura escolar. E a gente pôde ver que, na verdade, não se tratava de um perfil do professor de segundo grau, mas de diversos perfis, porque as culturas institucionais pediam atitudes, gestos e discursos diferentes desses docentes. Eu, até aquele momento, eu não tinha visto outros trabalhos antropológicos que focalizassem a escola como aquele que a gente fez na década de 80. Uma terceira experiência de pesquisa importante foi a do Sesgran Rio. Aí sim, eu começo com a história da educação, falando do papel do vestibular e suas relações com o sistema de ensino. Prossigo na PUC, fazendo uma pesquisa da história das escolas primárias no Rio de Janeiro. O que rende, na verdade, essa pesquisa propriamente dita, da qual saiu o meu relatório intitulado A Escola dos Nossos Avós. E, a partir daí, parte da minha tese de doutorado, que fala sobre a gestão do Anísio, coisa que eu não tinha estudado na pesquisa anterior. E que vem a culminar com uma reflexão sobre a história da escola primária no Rio de Janeiro, de 1910 a 1935, que é a minha tese de titular, que eu defendi em 93. Então, essa pesquisa, ela tem um aprofundamento em torno das relações da escola e da cidade. E dos atores, como eles se comportam, quais as representações que eles têm, como eles também interferem, esses atores dentro da escola, nas políticas, as suas críticas, as suas resistências. Eu caminhei um pouco por aí, em termos do meu trabalho, o que significou realmente uma continuidade na educação da cidade por três gestões, a do Antônio Carneiro Leão, Fernando de Azevedo e Anísio Teixeira, né? E o que significa para a educação propostas políticas realmente de média e longa duração. Essa articulação da escola e da cidade, ela foi vista por vários ângulos, e eu dei continuidade de uma outra forma, uma reflexão sobre o que eu chamo de modernidade pedagógica, mais recentemente, quando fui estudar como essa modernidade pedagógica ocorreu em São Gonçalo, né, que é considerada uma cidade periférica ao Rio de Janeiro, com características próprias, singulares, e onde a gente pode ver algo que não é muito debatido ainda na história da educação, é que a criação de um sistema nacional de ensino não impede a concorrência de outros modos de escolarizar, ou de escolarização mesmo, né?
É uma história que mostra a importância da iniciativa privada, concordemos com ela ou não, e que também evidencia o papel das mulheres como empresárias da educação. Eu reconstituí a trajetória de algumas dessas empresárias da educação. Ainda não consegui escrever aí um artigo, mas eu acho que tem material para muitos artigos e até mesmo um livro, né, dando conta da trajetória que começa sempre no quintal da casa. E como é que isso se transforma num grande patrimônio, no caso das grandes empresárias de ensino em São Gonçalo e nas áreas limítrofes. Eu entendo que na pesquisa o meu grande tema é o da modernidade pedagógica, sobre vários ângulos, né? Sobre o ângulo da relação escola e cultura no Rio de Janeiro e sobre a chave de entrada da formação de professores no município de São Gonçalo. Mas também há um grande veio assim, que está se constituindo, que é o papel da mulher como executora das políticas públicas dentro da modernidade pedagógica, mas também como autora, né? A última pesquisa que eu fiz trabalha uma releitura das trajetórias da obra da Cecília Meirelles e da Gabriela Mistral. E aí eu me abro para discutir um pouco essas relações entre Brasil, Chile e México, que são os países envolvidos, né? No caso, a Gabriela Mistral trabalhou na década de 10, 20 no México, fazendo palestras, fazendo a difusão de uma escola de formação de professores, e a Cecília Meirelles aqui no Brasil, nas décadas de 20 e 30, como repórter, publicando seus textos em jornais, trabalhando dentro de escolas, criando a primeira biblioteca infantil do país. Né? É uma tessitura interessante ver como é que a mulher se constitui como autora, como é que essas duas grandes educadoras são lembradas como poetisas e escritoras, mas não como professoras nem militantes nas gestões de ensino ou gestoras da educação, porque também, em parte, foram. Cecília também dirigiu escolas. Né? Como isso ficou invisibilizado na história? Antídio Teixeira, tenho pesquisado sob vários ângulos. Recentemente eu escrevi um livro a pedido do MEC. E o encontro com a obra do Anísio, para mim, ela foi se construindo paulatinamente desde a minha dissertação de mestrado, quando eu deparei com a experiência dos ginásios que ele propôs tivessem cultura geral ao lado das práticas de trabalho. Ele ampliou os ginásios antigos com as práticas de trabalho, Fernando de Azevedo instalou. Mas o que ele faz, Anísio faz, é levar a cultura geral para esses ginásios e também lutar pela equiparação dessas escolas às escolas públicas, o que ele não, as escolas conceituadas públicas, como o Colégio Pedro II, que ele não conseguiu. Né, em termos de que os diplomas tivessem a mesma validade. A partir daí, quando eu vou examinar a gestão dele aqui como secretário de Educação no Rio de Janeiro, nos anos 20 e 30, eu descubro os arquivos. Aquele acervo que está no CPDOC não havia sido ainda vasculhado quando eu fui para lá. Então, foi uma emoção muito grande, porque a correspondência dele é farta, é riquíssima, de um homem que pensa a sociedade, que tem projetos políticos, que discute com a nata da intelectualidade brasileira. E eu me abri para o diálogo com esse arquivo e com outros contemporâneos que estavam lá no CPDOC. Os arquivos do Lourenço Filho, do Felinto Miller e outros, né, que eu trago assim, elementos para reflexão na minha tese de doutorado. E foi uma paixão, porque eu me encantei com a verve literária, que não aparece tanto nos livros dele, mas aparece na correspondência. Se ele realmente não tivesse se entregado tanto ao compromisso com a educação, ele poderia ter sido um grande nome da nossa literatura. Tal é a sensibilidade que aparece nas cartas, né?
É um privilégio você ler cartas dele e do Monteiro Lobato, por exemplo, né? Na finura das interpretações do que acontecia naquele momento, né? Na humanidade com que eles tratam as questões do povo brasileiro. Isso é que me cativou, né? E que, de vez em quando, me obriga a voltar à obra dele para reler e me surpreender ainda mais uma vez com coisas que eu não tinha me surpreendido antes. A prática da pesquisa, tal como eu a vivo, ela é preenche assim de possibilidades. Tem uma atitude para a qual eu sempre assim estive muito atenta desde o início da minha prática de pesquisa. Eu nunca gostei de imediatamente fechar as possibilidades na construção do objeto de estudo. Isso sempre me levou a argumentações, às vezes até incisivas, com colegas de trabalho, porque me parecia muito precário fechar as possibilidades antes delas terem sido exploradas para efetivamente você fazer as escolhas adequadas. Então, eu sempre me recusei, por receio de perder tempo, entre aspas, logo focalizar imediatamente um objeto e ir. Eu gosto de sentir a atmosfera do meu objeto, eu gosto de me aproximar com calma, com delicadeza, ver quais são as possibilidades que ele me traz, e aí sim, fazer uma investida em profundidade. Então, isso faz parte da minha maneira de trabalhar. Também não gosto de me vincular a um aporte teórico específico e fechar questão. Eu vou com aquele aporte teórico até onde esse objeto que eu estou construindo me permite. Se ele não me permite, eu mudo. E vivi duas experiências significativas nesse sentido, a da tese de doutorado e a dissertação de mestrado, onde eu vi que a escolha teórica que eu tinha visto não dava conta e fui para outras escolhas, fui procurar novos caminhos. E além disso, eu gosto assim, dos grupos de pesquisa de criar um ambiente propício, de confiança, agradável, que realmente você possa discutir sem medo do erro. O erro faz parte da pesquisa. O que é mais difícil é respeitar, às vezes, o momento do aluno, de não atropelar a caminhada dele em termos do conhecimento por conta de um efeito imediato. Eu estou sempre me perguntando até onde eu intervenho, onde eu deixo prosseguir essa caminhada. Não existe uma receita para a prática de pesquisa, né? O que existe é uma interlocução crítica com os textos lidos, de várias áreas do conhecimento, né? É uma tentativa de também eliminar o receio de discutir com outras áreas de conhecimento, de ir à luta, de buscar, né? Acho que é construir um cânone, né? Dentro do grupo, não um cânone já estabelecido, mas um novo cânone, aquele que é adequado àquele momento, àquele grupo, ao estágio atual da questão onde a gente está. Portanto, eu gosto de falar da prática de pesquisa mais como atitude do que como procedimentos. Procedimentos são procedimentos, você pode ler sobre eles, fazer, discutir, são importantes. Fontes, por exemplo, o trabalho com as fontes, com a diversificação das fontes, é alguma coisa que se faz, que eu tenho escrito sobre isso muito, que tenho incentivei alguns anos atrás dentro do grupo de trabalho de história da educação da Amped, porque a história da educação não era tão fruto de discussão dessas fontes. Isso são efeitos dessa prática. A valorização das fontes, sim, mas ir além das fontes. A valorização da teoria, sim. A articulação da teoria e da empiria, que é um exercício sobre o qual a gente pouco às vezes pensa. Eu escrevi um texto sobre essa articulação que foi publicado numa revista do INEP, da série Eventos, e eu acho que é uma discussão importante porque trabalha tanto a questão da nossa relação com as fontes de pesquisa, como com relação aos aportes teóricos escolhidos e a tessitura na escrita da história. Como é que na tessitura da escrita você revela de fato
as suas opções teórico-metodológicas, ou o estágio de compreensão que você atingiu delas. Minha participação na construção do campo da história da educação vem com a fundação do Grupo de História da Educação em Brasília. Como esse grupo foi fundado? Luiz Antônio Cunha, na porta de uma das salas da universidade, convocando as pessoas conhecidas para criar o grupo. Então, nessa primeira reunião, eu me lembro da presença do Vitor Valla, recentemente falecido, do Nicanor Palhares de Sá, a minha própria, do Luiz Antônio, do José Silvério e algumas outras pessoas, poucas outras pessoas que estavam lá. Assim surgiu o Grupo de História da Educação. Não lembro mais um ano. Enfim, José Silvério, a Esther Bufa foi coordenadora, o José Silvério foi coordenador, e aí eu assumi a coordenação do grupo. Era uma situação precária. Na verdade, a gente não tinha ainda, na ocasião, uma organização. Então, a primeira organização, digamos, da área vem através do Grupo de História da Educação da AMPED. Eu fiquei por 4 anos. A minha presença no grupo, eu acho que foi, se deu no sentido de aglutinar, de identificar quais são os grupos de pesquisa que realmente estão trabalhando na área de História da Educação, quais são seus principais pesquisadores. E eu fazia mesmo um trabalho corpo a corpo de convite para integrar o grupo de pesquisa, para mandar os trabalhos. Eram épocas em que a gente precisava convidar as pessoas para mandar os trabalhos e insistir, não é? Então, o grupo foi se firmando, ele foi se consolidando, e dentro da AMPED aconteceu, num certo momento, um movimento no sentido de acabar com os chamados grupos disciplinares, que seriam de História da Educação, Sociologia da Educação e Filosofia da Educação. E foi uma luta muito intensa para que o grupo não tivesse fim, né? Então, era uma luta nas reuniões gerais, onde nós, coordenadores de grupo, brigávamos pela persistência, inclusive porque a gente estava vendo os frutos do trabalho. Infelizmente, o grupo não acabou, ele se consolidou, ele se diversificou, ele se ampliou. Então, o meu papel foi muito mais nesse momento de arrancada, até a sua consolidação. Eu levei o grupo, sim, como coordenadora, ao lado dos meus companheiros, há uma consolidação, há um reconhecimento não só na AMPED, mas fora da AMPED, das agências financiadoras, para que acontecessem, inclusive, os encontros regionais. E grandes temáticas, nesse momento, foram as questões das fontes para a história da educação, o debate entre o regional e o nacional na história da educação, que rendeu um dos números temáticos, uma publicação, primeira publicação do Grupo de Trabalho de História da Educação, da AMPED, e aí se sucederam outras publicações, né? Então, foi um período também importante. O grupo de trabalho cresceu. É, evidentemente que a competição entre os pesquisadores se acirrou. A disputa das instituições para fazerem parte do grupo e conduzirem o grupo também, né? E hoje temos uma situação, eu acho, que de luta mesmo interna, como é comum em outros grupos que se organizam, né, pela condução da área, que está passando não só pelo Grupo de Trabalho de História da Educação da AMPED, mas pela Sociedade Brasileira de História da Educação, que veio a ser criada e que abriga, então, um grande número de pesquisadores. Também estive na fundação da história do Grupo da Sociedade Brasileira de História da Educação. O que eu poderia dizer desses grupos? Eu creio que o Grupo de Trabalho da História da Educação da AMPED, ele foi pensado como uma possibilidade de encontro de pesquisadores para reunirem com profundidade as questões da área. Isso chegou realmente a acontecer. Com o crescimento da própria AMPED, com a criação da Sociedade Brasileira de Educação, eu creio que esses passos de aprofundamento perderam um pouco da sua vitalidade. Há uma preocupação muito grande em apresentar os trabalhos, existe alguma discussão e algum debate, mas não no nível que nós fazíamos, até porque éramos um menor número ali.
de professores e de pesquisadores, né? Então, essa convivência, nesse menor número, ela foi mais profunda, ela gerou trabalhos comuns, né? Por exemplo, um trabalho comum, a minha parceria com a Marta Carvalho, naquele texto Historiografia da Educação em Fontes, que teve uma grande circulação, e que foi muito benéfico, eu creio, para todos nós, que a gente pudesse realizar esses trabalhos e também incentivar grupos de pesquisa, e vários deles fizeram trabalhos sobre fontes de história da educação, inspirados naquele momento, naquele debate, naquela discussão. Eu entendo que essas organizações são frutos da disposição política dos pesquisadores por apresentar propostas de direcionamento dos seus campos de atuação. São válidos, são importantes, as disputas são ferrenhas, algumas vezes perversas, e, de qualquer forma, eu acho que também mostra um certo amadurecimento da própria área. Senão, não chegaríamos a esse movimento tão multifacetado. Eu acho que a tendência é cada vez mais uma pluralidade mesmo de trabalhos, de diferentes tendências teórico-metodológicas, de alcance e porte, se bem que me parece que as propostas políticas sobre os cursos de pós-graduação, de onde sai a produção mesmo da história da educação no Brasil, pelo menos a sua maior parte, exigências dessas políticas que vão na direção do encurtamento dos prazos de defesa de dissertações e teses, né? E que para nós historiadores é complicado por causa do manuseio com as fontes, promovam, eu creio que como tendência, a uma produção maior de objetos bem delimitados e recortados, para que seja viável dentro das exigências legais o cumprimento dos prazos e dos trabalhos, né? Eu creio que trabalhos assim, até de maior escopo, de maior fôlego, eu creio que hoje são mais fruto mesmo de equipes interdisciplinares, interinstitucionais, com instituições brasileiras e estrangeiras, o que está se configurando também no nosso campo. E é recente, digamos assim, se a gente compara com outros campos de conhecimento onde essa experiência já está mais consolidada, já deu maiores frutos. Mas eu creio que essas são as tendências, né, que se colocam por aí. É claro que com algumas instituições, né, eu falo instituições mesmo, dando um tom através seja da quantidade dos trabalhos produzidos, da possibilidade de fazê-los circular mais amplamente pelo país, seja através da formação mesmo de doutores e mestres em maior escala, são assim, aspectos que dão as nuances, né, do campo da história da educação hoje, que vem sendo mapeado também, né, seja do ponto de vista do estado da arte da produção. O próprio professor José Gondra organizou uma publicação nesse sentido, seja do ponto de vista dos depoimentos, da experiência própria no campo, como o Carlos Monarco organizou o seu livro, A Constituição do Campo em História da Educação. Isso mostra a que ponto nós já chegamos em termos de organização. Né? Termos a nossa sociedade, termos a revista de História da Educação, Revista Brasileira de História da Educação, isso era impensável quando a gente começou enquanto grupo de trabalho. Então, muito se avançou. A experiência dos novos pesquisadores é muito mais sistematizada do que, por exemplo, eu tive a minha experiência como pesquisadora. Mesmo fazendo um curso como o do IESAI, no nível de mestrado, que era um dos melhores do país na época que eu fiz. Mas onde não havia a história da educação com um perfil tão definido como hoje ela tem. Eu entendo que nós vamos ampliar ainda mais a nossa interlocução e a nossa circulação de ideias. O que me preocupa é a qualidade dessa interlocução. A gente se interroga, né, sobre o real significado dos nossos encontros. E os pesquisadores mais experientes, às vezes,
não desejam até estar em encontros tão amplos. É como se essa fase tivesse passado, como se os encontros muito amplos fossem interessantes para situar as pessoas que estão chegando ao campo, para promover encontros significativos em termos de definição de novas tarefas ou novos trabalhos, mas não do ponto de vista efetivo, às vezes, de entrar profundamente em determinados aspectos da discussão. Eu às vezes, percebo que certas questões, elas têm um movimento e elas depois têm um refluxo, elas param no tempo. Eu creio que uma discussão importante seria, ampliando-se essa interlocução com os pesquisadores estrangeiros, a da discussão teórica da comparação. Eu lembro que participei de uma mesa de trabalho sobre essa discussão com Mariano Narodowski, num encontro da Sociedade Brasileira de História da Educação, e depois eu não tenho visto os desdobramentos, a não ser pontualmente em um outro trabalho. Mas à medida que essa interlocução aumenta e que se pode identificar questões transversais na produção de vários países, né, sobre a história da educação, essa é uma questão importante que pode vir a merecer uma atenção maior. Uma outra questão que nós temos debatido também, eventualmente ou pontualmente, é a questão do ensino da história da educação. Seja do ponto de vista da análise dos livros produzidos na área, de novos livros que vêm sendo produzidos, né? Seja do ponto de vista do suporte institucional para o ensino e para a pesquisa, né? Seja do ponto de vista das práticas em sala de aula, nós temos muito a fazer nessa área. A história já tem uma discussão sobre o ensino da história consolidada, com encontros nacionais, internacionais, com publicações próprias, né? Que eu acredito que também a gente possa chegar a se debruçar mais sobre essa temática. Ela é uma temática importante também de ser levada à frente.